Então aqui estão meus leitões. Podem ver aí que a mãe deles não tá por perto, porque eu separei ela hoje. Hoje é dia 20, eles estão com 43 dias. E meu plano era pra desmamar eles com 45 dias, né? No caso, dia 22. Mas eles estão bem grandinhos, bem fortes. E estão mamando bastante, né? Então a porca tá emagrecendo pra caramba, tá difícil pra ela. Então eu vou dar uma folga pra porca. E eles já têm condições aí de se virar sozinho. Eles estão pequenininhos ainda, porque a raça é pequena mesmo. A raça da morena é um porco que demora um pouco mais para crescer. Mas eles já estão bem sadios. Dá para ver que eles estão bem gordinhos. E agora eles estão carreira solo aí. Acabou a mamãe. E eu tô aqui cuidando para ver se eles vão ficar dentro da cerca. Por enquanto tá dando tudo certo, já aprenderam, não tão mexendo, não tão tocando na cerca nem nada. Então, bacana. Então esse papelão que vocês estão vendo no chão aqui não é porque eu sou relaxado não, é porque essa é uma forma de incorporar matéria orgânica, né, de reciclar o papelão também. Dar uma outra utilidade para ele, então vai virar matéria orgânica aqui nesse solo. Ano passado eu joguei bastante papel aqui nesse chão. E hoje já nem consegue mais encontrar esse papel, então esse papelão aqui já a gente não consegue mais ver ele, já incorporou aí na terra, nesse barro. E essa é uma forma de agregar matéria orgânica no solo aí. E esse gramado aqui do lado é aquela área que eu sempre mostro, né, que era bem suja no começo e agora os porcos limparam e a grama tá cobrindo agora. Tá indo bem devagarzinho ainda porque, como vocês sabem, tá frio e não tem muita luz solar. Tipo, hoje foi um dia que passou o dia inteiro assim, ó, nublado, sem sol. Então ela tá indo devagarzinho, mas tá indo. E aqui tá o resultado da chocadeira, pessoal. De 3 ovos que eu coloquei para chocar, 2 eclodiram e tá aí os pintinhos. Esse pretinho é um ovo de uma Isa que eu tenho, né? Uma Isa Brown que eu tenho. E por ele ser preto, eu calculo que seja filho do Barack Obama, né? E o outro é um ovo da Dolly, daquela galinha branca, uma Brahma que tem pena no pé. E eu acho que é filho do Donald Trump, né? Mas não tenho certeza. Mas aí de três ovos, consegui tirar 2 pintinhos, então bom pra caramba. Isso aqui é uma outra coisa que eu acho que eu não sei se eu mostrei já, mas esse é meu coletor de água da chuva. Você pode ver que ele vem da calha lá, né? E eu ofereço dessa água aqui para os meus animais, porque como eu já falei em um outro vídeo, aqui a gente tem um poço, então para tirar a água do poço gasta energia, né? E essa água aqui é totalmente grátis. Tem essa torneirinha aqui, de vez em quando eu encho uns galões aqui. Então tem a torneirinha, ó. Água limpinha e grátis. E aí eu tenho uma... Ai! Tem uma tela aqui em cima que protege a sujeira, né? Não deixa cair sujeira. Lógico que cai um pouco de sujeira. Tem, de vez em quando eu tenho que esvaziar e dar uma limpada dentro dele. Mas totalmente grátis, né? São 200 litros de água que eu teria que tirar do poço e gastar energia para tirar. E dessa forma aqui eu não estou gastando nada. O vídeo de hoje foi isso aí, pessoal. O clima aqui está bem feio, bem nublado, chovendo bastante. E de uns 2 dias para cá eu peguei uma gripe aí e tomei baqueado, cara. Minha cara deve estar parecendo um caminhão passou por cima, mas tudo bem, né? Então, um grande abraço para vocês aí, até a próxima, valeu!